os pensamentos. A madrugada foi intensa, não consegui dormir direito. 3 horas da madrugada, me levantei pra tomar uma água. A ansiedade, ela não bate, e no meu peito ela dá porrada. Os pensamentos, eles vão e vêm, mas a minha carne não pode ser fraca. Agradeço a Deus por ter me dado visão amplificada. Mente vazia, oficina do cão. Eita caralho, isso não é bom. Eu posso tá calado, mas a mente tá sempre a milhão. Eita louca vida, eita vida louca. Eu tive opção de trampar na boca, mas eu não tô de touca. Eita vida louca, eita louca vida. Se eu tivesse aceitado a proposta, eu tava em Cana, eu tava lá em cima. Eita louca vida. Eita vida louca, eu tive opção de trampar na boca, mas eu vi que essa vida é louca. Acha que sabe dirigir bem, pô. Manda ele sentar e aprender, pô. Tá ligado? O PT vai ter que dar umas palestras aí pra esses mano, pô. É o pique. Apelidado PT, 900 na pista. Tração rápido, você nem vê. De Porsche, o pai te enguiça. Minha história ninguém apaga. Toda caminhada que foi montada. Nasce com os beat de raça que nós não te apaga. Apaga. No 190 nós era monstro. Yeah. Terror da speed é o trap, girl. Trap junto com funk, yeah. Esses comédia não aguento, pai. Na guerra só aguenta quem tem mais sangue. Sonhei que todo isso ia virar. E minha tropa é avante. Apelidado PT, 900 na pista. Passaram rápido.